Fala galera, sejam bem-vindos a mais uma construção com o Jogo Base, que pra mim é uma das construções mais desafiadoras sempre, porque é muito, pra mim, né, é muito difícil construir apenas com o Jogo Base, sair filtrando os itens, né, e tentar fazer uma decoração bonita e tal, e eu sempre que faço uma lavanderia e depois eu lembro que não tem máquina de lavar no Jogo Base, aí eu fico um pouquinho frustrado, né, e aí games, vocês deviam trazer máquina de lavar pro Jogo Base, né, no The Sims 3 tem, se eu não me engano, tem no Jogo Base, né, gente, porque eu só tenho vida universitária, eu só tenho aquelas expansões assim, se eu não me engano, máquina de lavar veio no Vida Noturna, alguma coisa assim, não lembro como é que é o nome, e eu só tenho universidade, não tenho esse e tenho máquina de lavar, então eu acho que é do Base, sim, não sei, estou só dando uma ideia, tá, EA Games, mas enfim, estou trazendo aqui uma casa moderna, térrea, né, com 3 quartos, 2 banheiros, né, o padrãozinho das casas e tal, as casas que eu faço com o Jogo Base, elas não ficam tão grandes, né, porque é aquilo, a gente não vai ter muito o que colocar dentro. Então, ela tá lembrando, assim, a parte interna dela tá lembrando muito aquela casa moderna e térrea que eu fiz pra Newcrest. Tá lembrando muito. Só a parte dos quartos, né? Eu dei uma mudada lá, se eu não me engano, a sala de jantar ficava por último. Aí ela fica primeiro, né? A parte de jantar. E a sala ficava no meio, só que a cozinha ficava meio que espremida, vamos dizer assim, no cantinho. Já aí não, já aí a cozinha vai ficar em um espaço só dela lá no final, vocês vão ver já quando eu começar a decorar. Então, como vocês sabem, que casa moderna branca, pra mim, são as das casas mais bonitas, assim, ela toda branquinha. Então, eu não coloquei, esse aí não é branco, acho que vocês vendo assim pensam que é branco, mas não é. É uma cor meio creme, é cremezinho. Então, ela ficou lembrando muito uma casa branca, mas não é, é creme. Ah, então, deixa eu ver. Ah, então pra não dizerem, ai, eu vi essa casa na internet. Então, gente, eu vi uma casa parecida com essa que eu peguei na internet mesmo, assim, na cara dura. Era tipo um desenho dela. Então, eu peguei, assim, um pouco da estrutura da parte de fora, né? Essa parte de cima da casa tá diferente, a parte da entrada também tá diferente, essa parte que eu coloquei a escada, não existe escada lá, e tem garagem, eu não coloquei. Então, meio que, vamos dizer, 40% dela, assim, do jeitinho dela, da parte externa, é da internet, e o resto é meu. E a parte interna também, eu que fiz, né? Tudo meu. Então, eu peguei referências, né? Lógico, todo mundo, acho que pelo menos para se inspirar, entra na internet para dar uma olhadinha, né? Para ter uma noção do que você vai fazer. E eu sempre faço isso e depois que a minha mente vai clareando. Bom, agora eu vou colocar já a iluminação externa, né? Que é essa parte aí que eu tô fazendo agora. E à noite, gente, por isso que a capa ficou à noite. À noite ela ficou muito, muito fofinha mesmo. Eu gostei muito dela à noite. Bom, agora vamos para a parte interna. Eu coloquei um carpete, eu vou até mudar a cor do carpete, se eu não me engano, para uma cor mais verdezinha. Aí, ó, pronto. E eu acho que combinou bastante com esse creme, né? Essa cor creme bege, sei lá, que tem dentro da casa. Então, a sala ficou nesse espaço aí bem grande. E mesmo com esse espaço grande, o Sim ainda faz aquilo, né? Ele sai por uma porta, vocês viram que eu coloquei 2 portas na lateral. Ele sai por uma porta e entra pela outra porta, ele dá a volta para ir para a cozinha. Então, se ele vier da cozinha para sair de casa, ele sai por essa porta, dali próxima à cozinha, depois entra na outra porta que vai dar na sala de jantar, e depois sai pela porta da frente. Então, tipo, são coisas meio sem sentido, né? Mas isso aí, se vocês quiserem eliminar essas portas, eu gostei muito dessas portas aí. Dá um clima daquelas casas chiques que você fica na sala, curtindo, né? E tipo, dá pra ver lá do lado de fora. Se você quiser sair pro lado de fora, é só você sair pela porta. Vocês entenderam, né? Nem eu entendi o que eu falei, mas enfim, eu espero que vocês tenham sabido mais ou menos o que eu quis falar. Então, eu resolvi manter essas portas aí. Mas se vocês quiserem tirar, podem ficar à vontade. Aí vocês tiram, colocam só a janela mesmo, que eu acho que vai ficar legal. Aí a mesa de jantar, como eu falei pra vocês, que ficou um pouco mais pra frente da casa, né? Não ficou lá pro fundo, que nem na casa moderna e térrea
de New Crash. Aí é o corredor, que também tinha naquela casa de New Crash, o corredorzinho pros quartos. Só que tem algumas coisas diferentes aí, né? Como vocês já devem ter notado, se vocês viram outro vídeo. Se vocês não viram, tem uma playlist, né, que é sobre New Crash. Então tem o quê? 15, 14 vídeos lá, né? Porque os últimos dois eu fiz em um vídeo só. Então tem todas as construções em todos os lotes de New Crash. Tudo bem explicadinho pra vocês. Bom, então deixa eu ver mais o que eu vou explicar pra vocês. Gente, falando no sorteio. O sorteio, se vocês tiverem alguma dúvida sobre sorteios de reforma, é só vocês irem na comunidade, né, aqui no YouTube. Tem muita gente que tá dizendo que não tá achando ainda a comunidade. Gente, a comunidade tem um nomezinho, comunidade, bem no iniciozinho do YouTube. Assim que você clica no canal, tem assim em cima, vídeos, playlists, aí tem comunidade. É só você clicar lá que tem as postagens. Se você não recebe notificação da comunidade, vocês cliquem no sininho aí, que deve estar desativado, não sei. Algumas pessoas recebem, algumas pessoas me disseram que não recebiam notificação da comunidade e elas, tipo, clicaram no sininho para desativar, depois clicaram de novo para ativar. Então as notificações voltaram. Eu não sei se vai funcionar com todo mundo, né, mas é bom testar. Então vocês vão lá que tem todas as informações do sorteio. E já rolou o sorteio e duas pessoas foram sorteadas para eu reformar a casa. E eu quero reformar essa semana, então por favor, gente, todo mundo dê uma olhada lá, porque eles ainda não entraram em contato comigo. E se eles não entrarem, eu vou ter que sortear outras duas pessoas, né? Então, por favor, vocês também. Eu esqueci o nome do pessoal, mas tá tudo na comunidade. Se você venceu o sorteio aí, entre em contato para eu reformar logo a casa de vocês, né, para eu sortear outras duas pessoas para as próximas semanas e assim por diante, né? Assim vai, até onde der. Então falem comigo aí pra gente adiantar, porque se vocês não falarem, infelizmente eu vou ter que sortear outras duas pessoas. E eu tenho certeza que outras pessoas vão estar torcendo pra isso. Bom, então vocês viram que eu fiz ali um quarto verde, né, com uma decoração um pouco mais verde, e eu fiz um outro quarto aí com uma decoração um pouco mais azul. Dois banheiros, o quarto do casal tá bem grande, tá bem... assim, a cara de casal moderno e tal. Então, gente, espero que vocês tenham gostado dessa casa com o jogo base. Outra, e eu sempre vou estar trazendo. Eu prometi pra vocês que eu sempre ia estar trazendo. E eu estou trazendo. Se vocês gostaram, deixa o like aí, se inscreva no canal. Não perca mais nenhum vídeo. Eu tô preparando um projeto bem legal pro canal. Por isso que os vídeos estão vindo em um dia sim e outro não. Eu tô preparando uma coisa que eu acho que vocês vão gostar. Então, enfim, até o próximo vídeo.